Clássico Rei representa muito, né? Independente de sequência de jogos ou não, é um campeonato à parte. É, Clássico Rei é à parte, então a gente sabe do tamanho, né, da rivalidade, do tamanho do jogo. É, e entrar focado, que, como eu falei antes, né, é um campeonato que bem difícil, mas Ceará e Fortaleza é um campeonato à parte, então a gente vai entrar bem focado nisso para conseguir primeiro o objetivo da vitória e depois de continuar aí na primeira colocação do jogo.